Oi gente, bem, eu decidi fazer esse vídeo porque eu gosto muito do canal Pão de Pipoca Kawaii e decidi fazer essa edit. Relevem os travamentos da parte das transições, meu light motion tá muito travado, e só isso mesmo, tchau! Fresh type of flow, wrist icicle, ride deck bicycle. I'm true, yo, get you this type of blow. If you wanna manage, I gotta tricycle.